vocês como tá baixando o Noveltoon aí usando esse aplicativo. Primeiro você vem na Play Store, aí você pesquisa Noveltoon. Vocês pesquisam Noveltoon, está até aqui no meu. Você abaixa, né? Como o meu já tá baixado, o meu já tá baixado, né? Depois que você abaixar, você entra nele, né? Passando o comercial aqui, porque eu tava lendo, né? Eu tava lendo, né? Tal, né? Depois, deixa eu só tirar o comercial daqui. Como eu já tava lendo aqui, pera aí, eu vou sair aqui pra você. Tem essa interface e você procura o que você quer ler. Tem a chat stories, tem como você ver a biblioteca que você já leu, né? Que eu tô dando isso aqui. Tem o meu perfil, né? Quem quiser ver esse perfil, tem como ler também, tem como escrever essas coisas. E ler, olha, bem completinho. Tem como ver também aqueles mangazinhos assim, né? É isso, tchau.